Fala galera do canal AppleTech, beleza? Hoje mais um vídeo aqui do canal AppleTech e gostaria de agradecer aí todo mundo que se inscreveu no canal, todo mundo que está inscrito, compartilhe o vídeo aí e que deixa seu like. Um muito obrigado. Neste vídeo de hoje eu vou mostrar como você fazer compras na Apple Store sem precisar ficar colocando sua senha toda hora. Você pode fazer isso apenas colocando o seu Touch ID ou seu Face ID. Eu vou mostrar como que você configura isso agora. Deixa seu like aí e muito obrigado. Vamos ao vídeo. Bom, pessoal, antes de mostrar como configurar o seu Touch ID ou seu Face ID para fazer compras na loja, eu vou te falar um pró e um contra, o que é, na verdade, uma coisa que é ruim, outra coisa que é boa de fazer essa configuração. A coisa boa é que facilita. Toda vez que você vai baixar um aplicativo, você não precisa ficar digitando sua senha. Muitas vezes sua senha é muito grande e você erra a senha ali. E com o Touch ID ou Face ID, ele apenas vai pedir o seu Touch ID, né, ou o seu Face ID e automaticamente vai começar a baixar o aplicativo. Agora a coisa ruim disso é que como você não usa a senha o tempo inteiro, é muito mais fácil você esquecê-la. Então, de repente, você para de usar sua senha por um tempo e aí você não sabe mais, porque hoje em dia a gente guarda muitas senhas na cabeça. Isso pode ser uma coisa ruim, tá? Então, vocês vão decidir o que vocês acham melhor. Eu gosto porque a minha senha é uma senha simples e uma senha fácil para tudo que eu tenho. É uma senha parecida com quase tudo que eu já tenho. Então, eu utilizo o Touch ID para fazer compras na loja. Bom, vamos lá. Eu vou mostrar para vocês como configura e aí vocês fazem aí no seu aparelho. Bom, a primeira coisa que você vai fazer é entrar em ajustes. Depois você vai entrar na parte onde está aqui, olha, Touch ID e código. No caso dos aparelhos mais novos, provavelmente aqui vai estar escrito Face ID e código. Então você entra aqui, coloca a sua senha. Beleza? E aí você configura ou seu Face ID ou seu Touch ID. No caso, como eu estou aqui com o iPhone 6, eu tenho o Touch ID, ok? E aqui você pode assim, olha, usar o teu Touch ID para ou Face ID para desbloquear o iPhone. Normalmente as pessoas usam mais iTunes e App Store, Apple Pay e preencher senha. Se eu marcar aqui iTunes e App Store, significa que eu vou precisar colocar minha senha, óbvio, né? Então vamos lá. Legal, habilitei aqui. Significa que toda vez que eu for baixar um aplicativo, olha só, eu vou escolher um aplicativo aqui qualquer. Vamos escrever aqui. Legal, então olha, eu tenho aqui algumas coisas que eu posso utilizar. Eu vou pegar o melhorzinho aqui, ó, vou pegar esse aqui, ó. Obter. Ao invés de pedir a minha senha, ele vai pedir aqui o Touch ID. Eu coloco o Touch ID, ele dá um OK e ele já começa a baixar. Ó, tá baixando aqui. Beleza? Ou seja, eu não precisei colocar a minha senha. Se eu não configurar o Touch ID e o Face ID para compras no iTunes e App Store, ele vai ficar pedindo a senha o tempo inteiro. Então, verifica. Na verdade, isso é uma opção sua, né? Então, verifica o que é melhor para você: digitar a senha sempre ou de repente utilizar o Touch ID ou Face ID para fazer as compras. Beleza? Muito obrigado por ter assistido até aqui. Espero que tenha ajudado aí vocês. Quem já utiliza iPhone há muito tempo sabe muito bem dessas opções. Quem está utilizando agora, de repente, é mais alguma coisa aí para configurar e facilitar a vida aí do uso do seu iPhone. Beleza? Obrigado. Até o próximo vídeo. Valeu!